tentar. A partir de agora, SBT Meio-Dia Especial, sim, um SBT Meio-Dia ao vivo, aqui do Parque Vila Germânica, em Blumenau, direto de mais uma edição da Oktoberfest. Você está bem? A gente espera que sim, porque nós estamos felizes demais, toda a equipe do SBT Santa Catarina, a partir de agora, mobilizada para levar você em todos os cantos de Santa Catarina, o melhor da tradição alemã. Muita gastronomia, muita música para você, as atrações da Oktoberfest, a maior festa alemã das Américas, a partir de agora, ao vivo, na tela do SBT Santa Catarina. Eu sou Fernando Machado, fico com você, junto com a Yudiane, junto com o Prisco, até a uma hora da tarde. Sim, hoje estamos começando um pouquinho mais cedo, para ficar mais pertinho de você por mais tempo e levar tudo da tradição alemã. Estamos em Blumenau e nós vamos juntos. Oi, Yudiane, boa tarde para você, que feliz a gente está, Yudiane, hoje ao vivo aqui de Blumenau. Que maravilha, hein, Fernando? Obrigada a todos. Eu tô aqui no clima da Oktoberfest. Obrigada a você de casa pela sua companhia, que está nos acompanhando. Você também, que já está aqui no Parque Vila Germânica, ouvindo para esta festa maravilhosa. Agora, em 2018, a Oktoberfest, a festa mais alemã do Brasil, mais alemã das Américas, chega à 35ª edição. Isso mesmo, olha só, são 35 anos de muita alegria e tradição. Daqui a pouco, ao vivo, aqui mesmo, Camila Levin vai trazer todas as informações da previsão do tempo para o primeiro fim de semana da festa. E também aqui ao meu lado, você já está acompanhando grandes bandas que empolgam todos os dias. Começou no dia 3 de outubro a festa e vai até o dia 21, 19 dias de muita alegria. E quem está aqui também, além de mim e do Fernando, é Prisco Paraíso. Uma ótima tarde para você, Prisco. É isso mesmo, Yudiane. 35 anos, como você bem colocou. Por quê? Enchente, a severa enchente de 1983 fez a simpática, trabalhadora população de Blumenau se mobilizar e criar a festa como uma forma de elevar a autoestima dessa cidade, que é uma referência para todos nós em Santa Catarina. É uma alegria estarmos aqui hoje novamente em Blumenau, Fernando e Yudiane. Tá certo, Prisco. Obrigada também pela sua companhia, pela companhia de você e de casa. Começamos mais cedo porque tem muita atração aqui. A gente acompanha mais um pouquinho agora da banda Cavalinho, animando o SBT Meio Dia, um jornal especial para você que está vindo de várias partes do estado e até mesmo de fora de Santa Catarina. O parque já está aberto com a praça de alimentação funcionando. A entrada, gente, é de graça, só que até às 6 horas da tarde. Então tem que correr e aproveitar essa sexta-feira. Feira especial. Você já conhece o parque? Já conhece o Oktoberfest? Ainda não? Então não sabe o que está perdendo. Não sai mais daqui. Dani, lauda nova é minha. Calma. Sejam muito bem-vindos à maior festa de outubro de Santa Catarina, a mais alemã do Brasil, das Américas. São 19 dias de muita alegria, diversão, chope, música, danças, comidas típicas e o que há de mais especial na tradição germânica. A Oktoberfest já conquistou a maioridade há muito tempo. São 35 anos de festa. E essa maturidade transformou a Oktober num evento reconhecido mundo afora, com maior estrutura e segurança para toda a família. Aqui os moradores são só orgulho. Essa cidade hospitaleira vive esse clima de alegria. Um carinho e um aconchego que deixam os visitantes com um gostinho de quero mais. Pelo Parque Vila Germânica, milhares de pessoas. Casais, solteiros, amigos, famílias inteiras, vindas de vários lugares. É uma festa muito boa. Estamos muito contentos de ficar em Brasil este tempo que levamos, já 7 meses. E muito prazer por convidar-nos e
convivir aquí. Y por comemorar esta fiesta alemana y brasileira. A primeira edição da festa era para acontecer em 1983, mas veio uma parte triste da história de Blumenau. Os moradores foram surpreendidos por uma enchente que durou 32 dias, o que impediu a realização da festa. Em 84, mais uma enchente. Mas neste ano a cidade uniu forças e a Oktoberfest surgiu, justamente para recuperar a economia do município e trazer mais alegria depois de tanto sofrimento. 3 décadas e meia se passaram e aí está a Oktoberfest, colhendo os bons resultados. Somando os últimos 34 anos, a festa recebeu quase 22 milhões de visitantes. Na edição passada, a festa bateu recordes de lucro e de público dos últimos 5 anos. Passaram pelos pavilhões da Vila Germânica 568 mil pessoas. E foram consumidos cerca de 610 mil litros de chope. Ficou com vontade de conhecer esse festival de tradições germânicas? O convite está feito. E aí, gostou? Então não perde, vem conferir todas as atrações da Oktoberfest até o dia 21 de outubro. Tem muita coisa para acontecer aqui no Parque Vila Germânica, é só a primeira sexta-feira aqui da grande festa, esta festa alemã que nos orgulha muito, que movimenta a economia, que atrai turistas de todas as partes do Brasil e também do mundo. Inclusive, você já vai vendo imagens da Vila Germânica toda preparada, toda organizada. Tá bonito de ver por aqui a organização. Neste ano, com diversas novidades, um cartão para facilitar a compra, vai ajudar entidades, tem o comércio. Daqui a pouco a gente vai mostrar tudinho para você aqui no SBT Meio Dia Especial. Hoje a gente passa o jornal inteirinho ao vivo aqui de Blumenau. Os portões hoje com a cobrança a partir das 6 horas da tarde. Por enquanto a praça de alimentação está aberta, tem muita gente aqui já saboreando a gastronomia típica alemã. E eu vou mostrar para você o seguinte, aqueles que estão interessados, que estão agora em todos os cantos de Santa Catarina, no sul, na região da Serra, no norte do estado, na grande Florianópolis, que nos acompanha aqui pelo SBT Santa Catarina, informação importante no valor dos ingressos, que inclusive já estão à venda pela internet. Vou falar para você, em toda segunda-feira e no último dia da festa, a entrada é aberta ao público. Isso quer dizer que é de graça mesmo. No domingo, na terça, na quarta e na quinta-feira, você só paga R$ 12,00 para acompanhar todas as atrações aqui da Oktoberfest. Na sexta-feira, na véspera de feriado, aí o valor sobe para R$ 30,00. E no sábado e no feriado, você paga R$ 40,00. Dá uma acessada no site da Oktoberfest, oktoberfestblumenau.com.br, porque lá tem todas as informações da meia entrada. Aí você confere e também consegue prestigiar aqui a Oktoberfest. Vem gente de tudo que até canto, mais de 500 mil pessoas são esperadas. Dá só uma passadinha rápida aqui no que a gente vai mostrar para você ainda hoje, nesta edição especial do SBT Meio Dia. Tem gastronomia alemã, hein? Tem bebida, tem chopp, tem cerveja artesanal. Ai, Prozet para todos nós! Agora eu quero saber o seguinte, eu quero saber, e todo mundo quer saber, como é que vai ficar o tempo nas próximas horas, neste final de semana? Porque é o seguinte, um chopp combina com um belo sol raiando. Por enquanto, tá tempo bom por aqui, o sol brilha forte. Mas sabe quem veio com a gente aqui para Blumenau? Camila Levien, ela sabe de tudo do tempo e tá aqui para acompanhar de pertinho, direto de Blumenau, como é que ficam as temperaturas por aqui. Camila, boa tarde para você, bem-vinda ao SBT Meio Dia Especial. Boa tarde, Fernando. Uma boa tarde a todos que nos acompanham aqui, olá, direto de Blumenau, em mais uma Oktoberfest. Olha, para quem quiser vir para cá, fazer como a gente, curtir a festa mais alemã do Brasil, o tempo fica bom entre sexta e sábado. A gente vai ter esse solzinho aparecendo, apesar da forte companhia das nuvens. E tem chance de um chuvisquinho à noite, tanto hoje quanto amanhã, por causa dessas nuvens que insistem em também curtir a Oktoberfest. No domingo, tem chance de chuva. Infelizmente, para quem quer curtir o ar livre, não vai ser o tempo ideal, mas tem várias opções indoor aqui na feira. A temperatura fica bem agradável, na casa dos 20 graus,
tanto na sexta, como no sábado, como no domingo. E sabe quem é que está aqui comigo? Eles mesmos, os mascotes da feira, vovô, vovó Chopão, eles que são a cara da Oktoberfest há 35 anos. E é claro que a gente tem que mostrar pra você um pouquinho da história. Tá aqui comigo o Luiz Sé, que é quem criou esse personagem, que já é um ícone da Oktoberfest. Muito obrigada pela presença aqui no nosso SBT Meio Dia Especial. Conta pra gente, então, o que lhe inspirou a criar essas figuras tão cativas e simpáticas? Bom, a gente tem que voltar um pouco no tempo, né? Década de 70, mais precisamente 79, trabalhando na área da propaganda, eu vi que Blumenau precisava de ter um personagem, uma pessoa para conversar com o turista que vinha para cá, atraído pelas belezas da cidade e também pelos produtos, né? Malhas, cristais, porcelanas. E aí comecei a trabalhar uma imagem de um velhinho daqueles, como tem nos clubes de caça-tiro, que joga bolão, pratica o tiro, toma lá o seu chope, né? E aí desenvolvi o vovô Chopão. Logo, 3, 4 anos depois, já tinha um caderno infantil encartado no jornal local. E 84, então, fomos convidados a participar da primeira edição da Oktoberfest, ilustrando todo o material de divulgação. E para o senhor, como é que é toda essa história? Já são 35 anos. Hoje, em 2018, qual é o sentimento? Quando a gente bola, faz uma criação de um personagem desse, a gente não imagina onde é que ele vai. O vovô Chopão hoje, ele é uma figura que tem vida própria. Ele se ajeita, ele convida as pessoas, ele conversa com as pessoas, né? E é para nós, assim, depois de 35ª Oktoberfest, que nós estamos comemorando esse ano, realmente assim, é uma grande alegria, um prazer enorme a gente poder estar aqui com vocês, mostrando para o estado inteiro o que é a Oktoberfest e também nos desfiles da Rua 15, como deve acontecer se o São Pedro ajudar no próximo sábado, e todos os dias nos pavilhões aqui da Oktoberfest. Tá certo, muito obrigada pela presença aqui no SBT Meio Dia. E a gente vai mostrar para vocês um pouquinho da festa que o vovô e a vovó Chopão fizeram na abertura oficial da feira. Teve muita coisa gostosa, muito chope e muita dança. Dá uma olhada. Roupas típicas, diversão e muita dança. Assim foi o primeiro dia da Oktoberfest. Perdi muito tempo e eu não falto mais. É muita bebida boa nesse lugar. Incrível. Chope, gastronomia, um festival de cores, sabores e também de expectativa para a abertura oficial da festa, que, como todo ano, só acontece com a primeira sangria do barril de chope. Você viu aí que maravilha a abertura da Oktoberfest na noite de quarta-feira, a sangria do primeiro barril de chope. E a gente traz para você aqui no SBT Meio Dia uma curiosidade. Mostra aqui pra gente, essa aqui é a casinha de vidro, para quem não conhece, fica bem aqui na Vila Germânica. E essa primeira bebida vai para um caneco que fica o ano inteiro aqui nessa casinha. Diz ali, ó, caneco oficial da Oktoberfest. Ele fica até o final da festa agora, em um outro lugar, e só volta no fim da festa. E ele sai daqui no dia da abertura por monges cervejeiros. Então, a gente, é claro, convidou dois figurantes que fazem parte dessa festa, dessa tradição tão especial, que é o Marco e também o Roberto. Muito obrigada pela participação de vocês. Tem toda uma história, os monges cervejeiros e a Oktoberfest. Boa tarde. Sim, muito boa tarde. Boa tarde aos nossos amigos do SBT que estão em casa. Se a gente for falar de monges cervejeiros, podemos voltar a mais de 1000 anos atrás, uma tradição milenar. Os monges foram os primeiros cientistas da cerveja, porque eles, nos seus monastérios, seus mosteiros, conseguiam aprimorar as receitas. Eles tinham literatura, faziam suas anotações, seus registros, e conseguiam aprimorar essas receitas cervejeiras, porque eles tinham períodos de jejum, onde não poderiam ingerir nenhum tipo de sólido, apenas líquidos.
E a cerveja era uma ótima opção para eles conseguirem energia para o dia a dia e conseguindo manter esse jejum que eles tinham que fazer. E a partir daí começou a se desenvolver receitas, foram se aperfeiçoando. Né? Inclusive, tem uma passagem de 1328 que um príncipe bávaro, ele gostava tanto da cerveja produzida pelos monges, que ele autorizou a venda, o comércio da cerveja e também isentou de todos os tipos de impostos os mosteiros. E a partir daí começaram a se desenvolver receitas que nós temos até hoje, mantidas em toda a Europa, monges beneditinos, augustinos, franciscanos, trapistas, que tem uma grande tradição na produção de cervejas de altíssima qualidade. Tá certo, Marco, vem um pouquinho mais para cá para mim conversar. O Roberto disse que é um pouquinho envergonhado, mas não pode participar sem uma entrevista. Muito obrigada pela presença. Conta um pouquinho pra gente, sem essa sangria, a responsabilidade que vocês têm, não abre a festa, ou seja, vocês abrem a festa oficialmente mesmo com o caneco. E é feito de cristal que o Marco estava me dizendo, Roberto? O caneco oficial, sim, ele fica guardado na casinha ali um ano inteiro, né? E durante a festa ele é retirado e no final da festa ele é colocado de volta. Você viu a responsabilidade, viu? Que curiosidade, muito obrigada pela entrevista aqui no SBT Meio Dia. Continua aqui com a gente, aproveitando esse SBT Meio Dia especial. A gente tem os tipos de cerveja ainda, competição do Serrador, pois é, também Shopping Metro. Fernando daqui a pouquinho vai trazer todas essas informações, mas agora eu volto com você, Fernando, porque tem gastronomia daqui a pouquinho, mas por enquanto eu vou deixar você com água na boca. Ei, Udiane, já deu vontade de experimentar esse chope dos monges aí, você viu aí? História que bacana, como nasceu a cerveja. E hoje a gente sabe que existem diversas marcas de cerveja artesanal. O chopp também foi aprimorado, é uma delícia. E o que não falta aqui é chopp. Inclusive, daqui a pouco a gente vai mostrar uma imagem aqui de um caminhão trazendo muito chopp pra gente beber com responsabilidade aqui na Oktoberfest. Eu vou pedir pro Marquinhos já mostrar a próxima atração aqui, que está comigo, direto do Parque Vila Germânica. Que festa animada, hein? Eu já tô no clima da Oktoberfest, tá bom demais. Você que tá em casa, você que tá almoçando, entra no clima também, porque aqui é muita energia boa. A gente tá com água na boca. Eu tô apresentando para vocês agora a banda Cavalinho, que é a atração oficial da Oktoberfest. Todos os dias eles animam aqui os pavilhões da Oktoberfest. Lembrando que hoje, inclusive, Tiagão, os pavilhões abrem a partir das 6 horas da tarde. Inclusive, daqui a pouco a gente vai falar sobre o concurso de chopp em metro. Sim, virar chopp em metro. Daqui a pouco a gente mostra para você, inclusive, dá para fazer a inscrição. Os pavilhões abrem a partir das 6 horas da tarde e o Thiago tá aqui comigo para falar um pouquinho sobre a banda Cavalinho, conhecida nacionalmente. Falou em Oktoberfest, Thiagão, lembrou rapidamente da banda Cavalinho. Eu mesmo já vim diversas vezes aqui curtir o som da música Cavalinho e é uma banda aqui de Blumenau. Isso que é bacana, né? Origem alemã. Boa tarde, Thiagão. Primeiramente, boa tarde a todos. É isso aí, banda Cavalinho aqui de Blumenau. Já é a banda completando 45 anos esse ano e em todas as edições da Oktober a banda Cavalinho já esteve. Esse ano também, lembrando, a Marreca tá fazendo 20 anos, que é uma das músicas de maior sucesso da Cavalinho. E a gente fica muito feliz quando o pessoal canta, quando o pessoal dança, porque a nossa música é uma música dançante. É pro pessoal curtir, pro pessoal dançar. E a gente já quer deixar o convite pro pessoal vir pra Oktober, que tá bom demais. Agora, quando eu conheci o Oktoberfest, Thiago, me falaram o seguinte: lá é só música alemã a noite inteira, não, mas sim, a gente vai aguentar ouvir música alemã a noite inteira, porque geralmente nas festas a gente fala de shows nacionais e tudo mais. Quando eu cheguei aqui, vou te contar, não quero saber de outra festa, porque é animação a noite inteira. Dá pra fazer uma palhinha pra gente? Dá pra fazer, vamos chamar o pessoal. Vamos lá então. Vamos fazer a marreca. Banda Cavalinho pra você, manda a bala. Música é conhecida, o pessoal canta, o pessoal dança, e é mais ou menos assim, ó. Vamos fazer a marreca. Essa é conhecida, hein, Santa Catarina? Cuida bem, hein? Cuida bem da marreca. Vem com a gente assim, ó. Olavo, fazendeiro, rei do gado, lenhador, casado com Suzete, moça linda, fina flor, deu pra sua amada um presente sem igual, uma marreca linda que comprou em Brumia. Ele dizia: cuida bem da sua marreca, cuida bem da sua marreca, cuida bem da sua marreca, e vê se tu não dá ela pra mim. Ei, coisa boa, olha só o
SBT Meio Dia tá ao vivaço, hein? Ao vivaço até uma da tarde aqui de Blumenau, do Parque Vila Germânica. Banda Cavalinho, daqui a pouco eu volto com vocês, porque tem mais música alemã. Seguinte, tá dado o recado, cuida bem da marreca aí, hein? Você que tá vindo pra Oktoberfest, cuida muito bem da marreca. E o Diane, qual a atração de agora aqui no SBT Meio Dia Especial? Tamo chique, hein, o Diane? SBT Meio Dia Especial. É verdade, Fernando. Cuide bem da sua marreca, tá certo? O recado tá dado, Fernando Machado. Olha quanta coisa boa a gente ainda tem hoje aqui no SBT Meio Dia. Daqui a pouco, eu não falei que tinha uma competição? Competição dos Serradores de Serrote, muitas atrações, gastronomia, cerveja. Você acompanha agora imagens ao vivo do Parque Vila Germânica. Entrada livre até às 6 horas da tarde. A partir desse horário, o ingresso hoje custa R$30 e tem a meia entrada. Por causa da chuva da última quarta-feira, o desfile de abertura na rua 15 de novembro foi cancelado. Mas não tem problema, porque ao longo da Oktoberfest vai ter mais. Para você conhecer o desfile, não acompanhou? Tem imagens aí do ano passado, uma festa maravilhosa, cobertura também do SBT Santa Catarina. Bom, falando agora em 2018, tem desfile nos outros dois sábados, dias 13 e dia 20, lembrando que amanhã também tem. O horário da tarde permanece o mesmo, 4 horas da tarde. E nos dias 10 e 17, que caem numa quarta-feira, daí o desfile é mais tarde, às 7:30 da noite. E sabe aquelas engenhocas muito divertidas? Vão estar presentes em todos os desfiles, então você não pode perder. Vamos continuar aí com SBT Meio Dia, Fernando. Aqui com a banda Cavalinho, porque é o seguinte, eu vou fazer um rápido intervalo comercial aqui no SBT Meio Dia, ao vivo da Oktoberfest. Volto já já com toda a equipe do SBT Santa Catarina, tem competição de shopping metro, a gente vai mostrar gastronomia. Joelho de porco, você já viu? O pessoal come aqui, diz que é bom, daqui a pouco eu vou experimentar. Tem também vários tipos de cervejas e as atrações da Oktoberfest. Então não saia daí, o intervalo é super rápido e a gente vai ao som de Banda Cavalinho. A atração oficial da Oktoberfest. SBT Meio Dia, oferecimento Avan, a loja de departamentos mais completa do Brasil. Ditec, Smart Solutions. Direto de Blumenau, no Parque Vila Germânica, 35ª edição da Oktoberfest. Daqui a pouco mostra aqui pra gente. Será que você se anima? Competição do Shopping Metro, vamos ver quem vai ganhar. Competição do André, da Gisele. Mas antes, a gente continua falando de competição, mas agora com você, Fernando Machado. Muito bem, Udiane. Você já viu um negócio que é feito aqui, uma competição muito bacana? Deixa eu mostrar pra você aqui, pode abrir, Alan. A nossa imagem vai mostrar agora a competição do Serrote. Qual é o seu nome, amigo? Tudo bem? Odair. Odair. E você, como é que é o nome? Deixa eu ver se eu consigo falar contigo aqui, tudo bem? Tudo bem, sou De Luca. Ô, De Luca. E você, meu amigo, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, Silvino. Ô, seu Silvino, como é que funciona essa competição? Conta pra mim, o pessoal tem que serrar a tora mesmo, é isso? Exatamente. Vence a dupla que fizer em menos tempo, separar o toco do tronco. Então, demora aqui... mais ou menos quanto tempo? Ah, uma média de ontem, na noite de ontem, a dupla mais rápida fez em 24 segundos. E é uma competição que acontece aqui dentro da festa mesmo? Acontece aqui, próximo ao pavilhão, ao setor 1. E a competição acontece hoje à noite novamente, na semana que vem também, no final de semana de quinta a domingo. E no último final de semana, na sexta e no sábado. Ô, seu Vino, ganha o quê, hein?
Ganhei um brinde oferecido pela Oktoberfest e a dupla campeã sai daqui com troféu. Muito legal. Agora, como é que nasceu essa história da competição do serrote, hein? É pra quem trabalhava no campo e depois trouxe pra festa, é isso? Basta trabalhar a semana inteira, tem que vir encerrar na festa também, Silvino? Na verdade, ela foi uma competição adaptada da colonização alemã, colonização germânica, que veio aqui para o Vale do Itajaí, que utilizou muito essa serra, que é a serra traçadora, para fazer as suas casas e produzir a sua lenha para fazer o fogo em casa. Então, nesses moldes, a gente está utilizando essa serra para fazer a competição, isso já há muito tempo, e agora o quinto ano consecutivo aqui na Oktober. Show de bola. Ô, Adair, é força ou é jeito? Mas não pode parar, hein? Continua aí. Na verdade, é os dois. Tem que haver uma sincronia, né? Deixa eu tentar um pouquinho. Para tudo. Opa, segura a minha folhinha. Sabe quando eu era mais jovem, Juan Fernandes? Eu serrava também lá na Uruçanga. E eu não vou conseguir não, hein? Agora eu e tu, Silvino. Olha, vai pra cá, hein? Vai pra cá, vai pra lá. Vai pra cá e vai pra lá. Olha o Fernando trabalhador. E o Gianni, pensa o quê? O Fernando também trabalha. Vamos até o final agora. Isso. E o negócio é o seguinte, é a competição da Oktoberfest. Aê! Cerrou a tora, olha só. Fernando tá podendo, cerrou a tora. Aqui na competição, ganhei alguma coisa ou não ganhei? Hein, Odair? Ganha os parabéns. Ah, então tá bom. Olha só, que competição bacana. É um pouquinho da cultura alemã que mostra a força desse povo, a garra dessa gente. Que bacana, parabéns pela competição. Valeu, muito obrigado. Agora, quem quiser vir aqui na festa competir, pode? Pode sim. E o Gianni? Vem cá, Eugênio. Vem cá. O Fernando me deixou em maus lençóis, né, Fernando? Porque agora eu vou pro Shopping Metro. Você viu aqui como é que foi? Quer que eu faça a competição do Shopping Metro agora, Fernando? Era o que eu ia te propor. O negócio é o seguinte, eu serrei a tora. Agora o Eugênio vai mostrar o Shopping Metro. Vamos junto? Vamos ver. Já tem gente aqui, turista no Parque Vila Germânica, turista ou morador, porque eu não combinei essa entrevista, eu quero saber como é que é o seu nome, tudo bem? Meu nome é Wanda. Dona Wanda, a senhora daqui de Blumenau? Sou. Eu participo sempre da Oktober, é maravilhosa. Coisa boa, como é que é o seu nome? Romir. Tá dando uma olhadinha aqui no SBT Meio Dia Especial aqui da Oktoberfest? É, a gente veio almoçar aqui, eu tô vendo que tá tendo uma atividade de serradores aí. Gostou? Gostei. Tá certo, agora, Fernando, a gente vai pra competição do Shopping Metro. Eu tô aqui com a Ellen, que é a coordenadora, o André, que é um dos competidores, a Gisele, uma guerreira, olha só, corajosa. Deixa eu pegar uma palavrinha da Gisele aqui, tudo bem? Tudo. Você, entre os homens, bebendo Shopping Metro? É que na competição são mulheres contra mulheres e homens contra homens. E aí, o Gianni, o que o nosso amigo tem a dizer? Será que ele vai vencer aqui? Já eu falo com o André, Fernando, porque aí ele vai contar como é que funciona um pouquinho essa logística. Porque hoje tem o concurso, às 9h45 da noite, todo mundo pode se inscrever, o Shopping, Fernando, não tem álcool. Então dá pra ir na competição, legal, se divertir depois. Como é que funciona? As inscrições acontecem antes. Sim, Boa tarde. As inscrições são feitas sempre no setor 2, das 8 às 9h30. E para se inscrever tem que ter mais de 18 anos, mesmo sendo sem álcool, tá? E aí 15 para as 10... Tem um sorteio dos competidores, dependendo da quantidade de pessoas que se inscrevem? 15 para as 10 é o sorteio no palco do setor 2. São 6 mulheres, depois 6 homens, tá? Primeiro bateria de mulheres, como a Gisele falou, depois de homens. Eu vou me dar uma licencinha, com licença, ali, que agora eu vou falar com a bateria dos homens. Você sempre participa, como é que tá esse contato com a cerveja com o chope, André? Boa tarde, tudo bem? A gente está sempre treinando, né? O segredo para conseguir competir bem é um treinamento intenso e rigoroso, né? São treinamentos diários e vamos estar participando do concurso esse ano. Quanto tem de bebida nessa tulipa? Com 600 ml de chope. E como é que é a competição? Não pode derramar nem um pouquinho? Como é que funciona? Como é que faz para ganhar? Tem que beber tudo, não pode deixar sobrar e não pode babar. Tem tempo para isso? Foram mais rápido. Ganhar. Vamos lá, o que foi Fernando. Mais rápido. Qual o nome dele, desculpa? O André. André e a Gisele. Vamos fazer o seguinte, então, a gente vai dizer o vai e eles vão beber. Vamos ver quem vai ganhar, hein? A Gisele me representa, hein? Eu sou o time Gisele, o Gianni. Tá, eu sou o André. E tu viu que tem toda uma preparação, né? Por que que a tulipa fica no pé? É assim mesmo? São regras. Conta outra regra pra gente aqui, Gisele. Qual é a outra regra? É, não pode babar. Pode babar. Não pode tirar a tulipa da boca. E não pode deixar líquido dentro dela. Mas ela disse que tem um segredo também na questão do ar. Conta pra gente. Qual é o segredo? É que quando o ar vai entrando, o chope vai descendo mais devagar. E quando ele chega na bolha, vem muito rápido o chope. Aí você pode se molhar. E as pessoas podem tomar um banho. Então muito tempo de competição. É isso aí. Vamos lá, Fernando. Conta aí pra gente. Um, dois, três,
Valendo! André e Gisele no Shopping Metro aqui na Vila Germânica, é uma das competições da Oktoberfest. Vai acabar o André. A Gisele também foi pra bola. Dura em média quanto tempo, Ellen? 15 segundos, de repente o André faz em 13, ó. Olha! Olha, foi contado aqui, gente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, que não é mentira, mostra pra mim aqui. 13 segundos o André, logo depois também a Gisele. Gente, muito obrigada pela participação de vocês. Como é que fica depois? Meio ponto. Apesar de não ter álcool. É. Sem álcool, mas tem toda a pressão da competição também, né? E a questão de não derramar também. Sabe aquele repórter de futebol que na saída do campo, como é que foi o placar aí, Gisele? O André ganhou. Mas fez também, fez bonito. Fez quanto tempo, Gisele? 20 segundos? Não, menos ainda, uns 15, 16, é verdade. Show. E aqui na Oktoberfest, para quem não conhece, é possível saborear cerveja e chopp feitos aqui mesmo em Blumenau e na região. E nossa equipe foi conhecer uma dessas produções. Veja só. Água, malte, lúpulo e cevada são os ingredientes básicos para fabricar cerveja e chopp. Teoricamente, parece fácil, mas veja a quantidade de equipamentos nesta micro cervejaria. E o processo, até chegar ao caneco, pode demorar até um mês. Então, para atender a demanda, é preciso planejamento. Por causa da Oktoberfest, a rotina nessa fábrica muda completamente. As máquinas responsáveis por engarrafar as cervejas ficam paradas. O foco é total para o chopp. Somente no mês de outubro, são mais de 100 mil litros consumidos só aqui em Blumenau. A história do Daniel é curiosa. Formado em veterinária, ele começou a fabricar cerveja em casa mesmo em 2009. Decidiu então se especializar e o que era um hobby se tornou profissão. Hoje, o Daniel é responsável por toda a produção. Eu fiz um curso de pós-graduação específico na área de produção de cerveja, voltado para a indústria cervejeira mesmo. E realmente me apaixonei pela profissão. Então, enquanto você em casa faz 40, 50 litros, aqui em uma produção a gente tira 10 mil litros. Então, são produções bem maiores do que é feito em casa. E quanta gente sonha em trabalhar num lugar assim? Quem sabe tomar um chopinho nos fins de tarde? Mas não é bem assim. O Daniel garante que faz tempo que ele só fica no controle de qualidade. Relaxar mesmo para apreciar um chopp geladinho, só quando estiver tudo pronto. A gente não tem o costume de parar e degustar a cerveja. Enquanto a gente está em produção, aí testar se a cerveja está carbonatada, se ela está preparada, se ela fermentou. Então é um outro tipo de análise quando a gente para, não, agora eu vou degustar uma cerveja. Essa, na verdade, é a última semana com foco pesado em produção de Oktoberfest. Então, passando essa sexta-feira agora, com certeza a gente vai para a festa tomar um copinho para dar uma relaxada. E você tem sede de conhecimento? A gente já viu que Blumenau é a região do Brasil que se destaca pelas produções de cerveja, de chopp, diversas marcas aqui. E nos últimos anos, estou aqui com o Carlo Henrico Bresciani, que é o diretor da primeira escola da América Latina voltada para cerveja e malte, que fica onde? Fica onde? Aqui em Blumenau, referência para o mundo inteiro. E eu conto, quando a gente está debatendo cervejas, que é o seguinte: a cerveja artesanal, ela veio para abrilhantar. E aí, diversas outras marcas também tiveram que melhorar a qualidade do produto que estava sendo oferecido. Porque durante muito tempo, a gente bebia, né? Aquela água meio rala, assim, com um pouquinho de milho e tudo mais. Só que é o seguinte: apareceram as cervejas artesanais e todo mundo teve que abrir o olho, teve que colocar cerveja boa no mercado, e aí ganha o consumidor, né? Boa tarde, tudo bem? Boa tarde, tudo ótimo, um prazer estar falando com vocês aqui. Ganha o consumidor, eu acho que a gente tem muito mais variedades de sabor, de aromas, de texturas de cerveja, e hoje, inclusive, gente que dizia que não gostava de cerveja e vinha para o Oktober beber outras coisas, está se apaixonando por esse mundo da cerveja artesanal. Conta pra gente, enquanto o cinegrafista vai mostrando pra gente aqui os tipos de cerveja que a gente preparou, quais são, né, os tipos mais procurados? É por malte? O que que sai mais? O que que o povo está procurando mais hoje, hein, Henrico? Bom, o pessoal ainda continua tomando bastante Pilsen, porque é a tradição, né? Mas todo mundo está experimentando cervejas diferentes. A gente tem, a partir desse ano, um novo estilo brasileiro, que é a Catarina Sour. Também está saindo bastante. O pessoal que toma cerveja há mais tempo, gosta mais de cerveja artesanal, bebe muito IPA, APA, as Belgian Blonde Ales. E o legal é que hoje em dia, na Oktoberfest, você tem uma variedade incrível de cervejas, coisa que há 10 anos atrás não tinha. E é verdade que existe um copo diferente para cada tipo de cerveja? Explica pra gente aqui, a gente tá com várias amostras aqui de cervejas com copos. Pode ir falando, que os nossos cinegrafistas estão captando todas as imagens aqui, Henrico.
Vamos lá, tem algumas características das cervejas que tem a ver com copo. Então, cervejas muito aromáticas sempre tem bocas de copo grande, que é para que o aroma possa liberar mais fácil. Cervejas que você tem que tomar ela um pouco mais, com a temperatura um pouco mais alta, ou na temperatura certa, você vai usar copos que tem cálices. Pode apontar pra gente ali qual é o copo ideal. Cálices que tem essa partezinha de baixo ali, a haste, para que você possa segurar por baixo e não esquentar a cerveja. Isso, e aí você tem uma diversidade grande de copos, que são copos regionais, né? Conta pra gente todos aí. Então, vamos lá, aqui a gente tem um pint irlandês, que é tradicional, das cervejas escuras. Aqui um pint inglês, que tem essa curvinha aí para o cara não deixar escorregar o copo. Aqui é uma taça belga, aqui um copo de IPA, das IPAs. Aqui uma tulipa, que é mais tradicional. Um cálicezinho que você pode segurar por baixo, um cálice maior ali também. Uma taça ISO, que é uma taça de degustação especificamente. Dá para servir? Tem alguma cerveja aberta? Que senão a gente não, abre depois. Não tem nenhuma. Aquele aberta. Copo maior lá no fundo, lá, para que serve, hein? É aquela lá? Isso. Esse daqui é o copo da primavera, é uma tulipa. Legal. E me diz uma coisa, é verdade que hoje dá até para tomar cerveja um pouco mais quente na temperatura, por exemplo, ambiente, por conta de toda a preparação que ela tem? As cervejas mais complexas sempre se bebem a temperaturas mais altas, ali na faixa de 10, 12, 13 graus. As cervejas mais simples, sempre temperaturas mais baixas, ali na faixa de 4 graus. A 0 graus, você não deveria tomar cerveja. Meu amigo Henrico, para fechar nossa conversa aqui, quem vir para o Oktoberfest não pode deixar de experimentar a cerveja? Todas. Gostei da resposta. Obrigado pela sua participação. Escola de Cerveja, hein? Escola de Cerveja aqui de Blumenau, produzindo novos produtos para todo o Brasil e também para o mundo. Legal, obrigado pela sua participação e cada vez mais sucesso. Muito obrigado e que todos aproveitem muito a nossa Oktober, que a gente faz com tanto carinho. Agora, muito obrigado pela participação. Agora você de casa, você e o Gianni, sabe o que harmoniza muito bem com uma cerveja artesanal, com um chopp produzido aqui em Blumenau? A gastronomia alemã, Yudiane, já pensou? Fernando, eu só não pensei, como eu estou aqui numa mesa farta da gastronomia germânica, e é claro, com quem entende do assunto, até porque a gastronomia é um dos pontos altos da festa. Eu estou aqui com o chefe de cozinha, que é o Richard, para contar um pouquinho dessa maravilha desses pratos. Richard, obrigada pela sua presença aqui nesse SBT Meio Dia especial, direto de Blumenau, aqui do Parque da Vila Germânica. O que nós temos aqui? Eu vejo que a gastronomia germânica, ela é farta. É isso, o alemão gosta de comer e comer bem. Comer bem, né? Sinônimo de fartura, né? Pode ver que todos os nossos pratos, ele tem a quantidade de comida, ela é uma quantidade bem para alimentar bem um alemão. Nomes muito diferentes, vamos começar cada pratinho, claro. E da sua curiosidade de cada um deles. Que prato é esse aqui? Eu conheço a batata frita, tomate cereja, limãozinho, e o que é peixe, é carne? Esse é o famoso schnitzel, ele é um prato austríaco. Ele nada que é um lombo batido à milanesa. Né? Carne de porco. Carne de porco. E ele é bem típico da região da Áustria. Para uma pessoa só ou para duas? Para uma pessoa só. Para uma pessoa só? Isso. Aí consegue? Tem gente que bate. O que nós temos aqui agora? Aqui a gente tem o goulash com spätzle, né? Que é aquele famoso macarrãozinho, macarrãozinho húngaro. O spätzle que a gente fala é o formato dele de spätzle, quer dizer pardal. A comida é sempre muito temperada? Como é que é a comida, o sabor alemão? Condimentada. No caso do goulash, é usado bastante cebola, bastante páprica. Então é uma variedade de condimentos. Repolho roxo, famoso repolho roxo. Famoso repolho roxo e o marreco recheado, né? Que esse é um dos carros do chefe aqui da região. Aqui nós temos o quê? Aqui nós temos o mix de salsichas, né? Que é aquelas famosas salsichas alemãs, né? Acompanha. Vou provar uma, gente. Cebolada, muito boas, né? E são diferentes, né? Uma é a branca. Essa aqui, né? Essa aqui que eu tô mostrando. Isso, essa é a branca, que ela leva já um pouco mais de condimento. E essa outra é a vermelha, que já não leva tanto condimentozinho, ela vai com corante e muito saborosa também. Uma tábua de frio, não, porque ela é gelada, ela vem quentinha, como é que ela... Ela vem quentinha, quentinha cebolada. Coisa maravilhosa. Olha só, e essa daqui? E esse é o nosso carro-chefe, que é o famoso Eisman, o joelho de porco a pururuca. Gente, tudo maravilhoso. Tem um molinho para acompanhar também, é isso? Esse é o purezinho de maçã para acompanhar o marreco recheado. O que sai mais aqui na Oktoberfest? Todos esses pratos aqui, para vocês saberem, são 6 restaurantes, uma praça de alimentação e vários pontos instalados aqui pela praça com comida típica. O que o pessoal mais pede aqui?
A mais pedida seria o joelho de porco durante o almoço e à noite o carro-chefe é a batata recheada. Qual é a dica? Seria essa mesmo ou outra dica para o pessoal que está em casa? Provar o joelho, né? Quem não conhece ainda, que vai joelho de porco? Se encantar, e o marreco também. E as nossas linguiças aqui, e famosa linguiça Blumenau também. Tá certo, muito obrigada pela participação. Obrigado. Aqui no SBT Meio Dia. Mostra mais um pouquinho dessa gastronomia maravilhosa. O Fernando já falou das cervejas. E agora, neste ano, tem muitas novidades também. Quem conta pra gente é o Prisco Paraíso. Agora eu volto com você, Prisco. Onde é que você tá? Aqui na Vila Germânica. Tô aqui pertinho, Diane. Muito bem, depois do Fernando mostrar as cervejas e o Diane a gastronomia, nós vamos falar um pouquinho da organização da festa com o Guilherme Ginter, que é diretor administrativo e financeiro da Vila Germânica. Guilherme, satisfação tê-lo aqui. Como é que se pode definir essa grande novidade que é o que você tem aqui na mão, que é o cartão? Boa tarde. Boa tarde a todos. É a grande novidade, a grande mudança de infraestrutura do evento, a abolição dos tickets de papel para esse cartão com chip, que é presença nos maiores festivais do mundo. A Oktoberfest Blumenau inova, é uma das maiores operações cashless do mundo. Uma grande novidade, facilidade para o nosso visitante, que tem a oportunidade de carregar antecipadamente seu crédito e vir à festa simplesmente curtir, consumir alimentação, bebida com muito mais facilidade. Problemas que foram detectados no primeiro dia já estão sendo solucionados com ampliação de caixas e outras ações que nós tomamos para que tenha uma experiência fantástica para o nosso visitante. Terminando a festa, se o cidadão tiver crédito, recebe de volta? Ele pode receber em dinheiro, em débito, no próprio evento, e ele pode fazer essa solicitação pelo site até 40 dias depois do evento. Então é muito fácil, preenche-se um formulário, recebe esse valor de volta em conta corrente com muita segurança e transparência. Como é que foi a abertura na quarta-feira e esses primeiros dias em termos de consumo e de presença? Nós tivemos uma presença até nos dois primeiros dias de 31 mil pessoas. É um público menor que ano passado, 17%. Com que virtude da chuva, não tivemos o primeiro desfile que foi cancelado pela chuva ontem também. Mas é importante dizer que esse novo sistema de pagamento, mesmo com um público 17% menor, nós estamos com um consumo de gastronomia 10% maior. Então mostra que o visitante, ele se encoraja a consumir. Essa é a nossa intenção, para que o público tenha essa facilidade e diminuir de forma significativa as filas do evento. E o perfil do visitante é mais de fora ou mais catarinense, mais da região, do Vale? A predominância de catarinenses, a maior parte, mas temos uma presença muito forte de turistas. 20% do público, Prisco, de São Paulo, por exemplo, continua sendo o nosso principal mercado, né? Os paulistas, mesmo tendo um Oktoberfest lá, continuam vindo em grande quantidade aqui. Mas é importante dizer que é o público, o perfil mudou muito, né? Hoje é uma festa com um público muito mais familiar, presença predominante de mulheres, presença predominante de casais, inclusive presença de pessoas com mais de 60 anos, que com essas mudanças todas estão retornando à festa e abrilhantam a festa cada dia mais bonita. Agora, no contexto da organização, nesse ano também um número maior de acessos à vila. Sim, a expectativa é que nós tenhamos algo como 560 mil pessoas na festa desse ano, algo muito semelhante ao ano passado. Temos essa primeira semana, que é a eleição, o público acaba sendo menor, mas na segunda semana temos uma forte vinda de visitantes por causa do feriado de 12 de outubro, que é na sexta-feira. Então nós já temos mais de 110 mil ingressos vendidos antecipadamente. Pois é, para o feriado tem um tratamento diferenciado. Exatamente, naturalmente pela maior, são 4 dias de grande movimento, quinta-feira, véspera de feriado, sexta, sábado e domingo, então naturalmente a estrutura estará toda pronta e funcionando 100% já naquele feriado, mas estamos tudo pronto também já para esse final de semana, que teremos um grande público. Muito grato, Guilherme, satisfação, muito grato. Obrigado. E agora o Fernando está muito bem acompanhado aqui na vila, né, Fernando? Tô simples, tô com uma das atrações mais antigas aqui da Oktoberfest, a Chopp Motorhead, que é a distribuição de chopp em uma moto. E é mais do que isso, viu? É uma banda também alemã. Daqui a pouco eu vou conversar com a turma do seu Ingo aqui. Olha só, ele tá tocando com uma vassoura. Eu também vou pedir pra ele contar pra gente toda essa indumentária, o que significa tudo isso. Depois do intervalo. Antes do intervalo, quero pegar aqui a participação de mais um turista que tá com a gente. Que você veio da onde, hein, amigo? Salvador, Bahia.
Salvador, a Bahia. Lá tem o carnaval, aqui tem o Oktoberfest. Tá gostando? Muito, muito, muito legal, muito organizado. Chegamos na quinta-feira e que pena que já estamos indo embora agora no domingo. Valeu, seja bem-vindo então a Blumenau e a Project para todos nós. Muito obrigado, até lá. Olha só, os turistas chegando aqui na Oktoberfest. Tem festa até o dia 21. Intervalo comercial, eu volto já com essa atração aqui. Você não sai daí, é rapidinho. Aqui do Parque Coisa Vila boa. Germânica, com muitas atrações para você. Lembrando que a Oktoberfest começou no dia 3, a 35ª Oktoberfest, e vai até o dia 21. Muitas atrações e muitos dias pela frente. A gente está só começando essa festa muito animada, Fernando. Coisa boa, Eudiane. Daqui a pouco eu vou conversar com todo o pessoal aqui da Shop Motorhead. Coisa boa, hein, seu Ingo? Show de bola. E amanhã, Eudiane, tem o tradicional desfile da Oktoberfest na Praça 15, a partir das 4 horas da tarde. Ninguém pode perder. É aquele tradicional desfile com os carros alegóricos, distribuição de chope. Essa atração também vai estar por lá. Antes de eu conversar com essa turma aqui, eu quero saber da Camila Levien a expectativa para a festa. Por onde você anda agora, hein, Camila? Oi, Fernando. Olha só, você está acompanhando as imagens do corredor das lojinhas. Quem é que não gosta de levar um souvenir para casa depois de aproveitar uma festa tradicionalmente germânica, outra cultura? E a gente vai mostrar para vocês o que dá para levar para casa. Vamos conhecer essa loja aqui? Olha, aqui temos os trajes, né? A Frida, a tradicional roupa alemã. E tem também gente da nossa equipe que não resistiu a levar uma lembrança. Olha aqui o Frisco Paraíso. Já está escolhendo, olha, Prisco. Que bela caneca, ó. Aqui, ó. Eu estava conversando justamente com elas de que eu não sou capaz de usar o uniforme a rigor, porque as minhas pernas são muito brancas. Mas a proprietária que escapou daqui, né? Ela disse que tem uma solução, não tem? Só usar uma meia que tampa a perna branca. E essa aqui que tá aqui com o Prisco é a Luana, e ela vai mostrar pra gente, como ela tava mostrando pra ele, algumas das opções pra quem quer curtir a Oktoberfest a caráter ou então levar algum presente pra casa. Luana, conta pra gente o que que vocês têm pra oferecer, o que que sai mais. A procura maior da festa com certeza é o traje típico, tanto pra homem quanto pra mulher e pra criança também. A família gosta muito de vir trajado igual. Para quem não gosta de traje, tem a opção das camisetas, que também lembram o traje. E uma procura muito grande também são as canecas. É. E os chapéus? A gente tem aqui a clássica tiarinha, também tem esse chapéu aqui. Eles saem bastante? Sai muito. Inclusive, com os chapéus, a gente pode colocar as penas e os bottoms. Daí, o pessoal customiza conforme quer. Tá certo, então, muito obrigada. Agora, você que está em casa, tem mais um motivo para vir para o Oktoberfest. Quem sabe levar uma lembrancinha, um pedacinho de Blumenau para a sua região do estado. E o Diane, Fernanda, é com vocês. Camila, compra uma coisinha aí para mim, uma lembrancinha para a gente levar lá para Florianópolis. Obrigada pelo carinho, você aí de Blumenau. Como a Camila falou, os trajes típicos, bacana, né? Essa entrada, sabe por quê? A festa está incentivando
a vestimenta de trajes típicos. Por quê? Porque daí você paga meia entrada, não é bacana? E falando em trajes típicos, dá só uma olhada nesse casal super bacana que eu conheci, que é de Blumenau e também a prima de São Paulo veio conhecer o Oktober, participar um pouquinho mais. E vocês, é o Carlos e a Isadora, eles têm, além das vestimentas, tem toda uma tradição. Eles são aqui mesmo de Blumenau, se conheceram no Oktoberfest, tem toda uma história de amor por trás dessa festa. Tudo bem? Tudo bem. Boa tarde aos telespectadores, a Improsit Blumenau. Primeiro dizer que é um momento de muito orgulho para nós poder falar das tradições e da nossa maravilhosa festa. Eu venho na Oktoberfest desde a primeira edição, desde os 8 anos de idade. Depois disso, claro, desfiles, frequentamos a festa sempre com trajes típicos e vim a conhecer a minha esposa Isadora aqui em 2010 na Oktoberfest. E desde lá, então, a gente tem atividades, desfilamos pela Shop Motorra, eu vim a fazer parte do grupo dos velhos camaradas também. O que chama atenção, além de todo o traje típico, é esse chapéu. Conta um pouquinho pra gente. Os chapéus, eles têm uma tradição muito forte, porque você pode orná-los com botões das regiões da Alemanha, ou, que nem é o caso do meu, de grupos de tiro, né? A gente aqui é muito forte a tradição do tiro, em Blumenau também. Então a gente acaba adquirindo botões com modos de caça ou de tiro da Europa, da Alemanha, né? Para poder ornar os nossos chapéus e os penachos também, né? Outro símbolo também que é usado nos trajes são os charivaris, que é essa parte aqui, que são os troféus de caça, onde você tem presas originais de animais caçados na Europa, né? Sabe de tudo de tradição germânica, dá um espacinho agora, olha só que lindo o amor. Pra gente contar um pouquinho, né, Isadora, como é que foi? Vocês se conheceram então em 2010 aqui, como é que foi essa abordagem do Carlos? Então, nos conhecemos, à primeira vista foi de passagem e depois no próximo ano que o namoro veio se consolidar, né? Esse traje é o Fritz e a Frida? É assim que a gente fala? Sim, Fritz e a Frida. E tem o concurso do Fritz e da Frida também, né? Como eu falei, a produção, a assessoria, a Oktoberfest aqui, o parque, sempre incentivando os trajes típicos, essa tradição tão linda. Sim, acho que faz parte, né, da festa, acho que dá um up, né? Até para quem visita a festa, né? Ver as pessoas trajadas, né? Acho que isso é bem, bem típico mesmo, né? E empolgante, né? Tanto que minha prima, São Paulo, veio trajada. Deixa eu conversar, vim para cá, vocês adoram um pouquinho comigo. Você já conhecia a Oktoberfest? Eu já conhecia, a minha família daqui, mas a proximidade dessa cultura, dessa tradição, justamente da vestimenta, veio também com o Carlos para nossa família, que nos trouxe, nos dizia muito dessa história, dessa tradição e da importância disso ser mantido. E o mais gostoso é ver que em outras épocas do ano, logo no começo do ano eu já vinha para cá e já tinha toda essa movimentação, ensaios, as costureiras típicas fazendo os trajes são encomendados, muitos vêm da Alemanha mesmo. Então, toda essa história vai movimentando e aí a gente chega em outubro com essa energia toda, né? Certo. Então, eu deixo eles juntinhos aqui, lembrando que paga meia entrada quem vier de trajes típicos. Todas as informações de meia entrada estão no site oktoberfestblumenau.com.br. Além da meia entrada de trajes típicos, idosos, estudantes, professores, deficientes, com acompanhante, lá você vê direitinho quem tem direito e como fazer para você conseguir a meia entrada. Enquanto eu mostro esses trajes belíssimos, obrigada pela participação. Quem já está dançando no ritmo que continua dessa festa é o Fernando Machado. Volto com você, Fernando. Olha o Chopp Santa Catarina, alô Blumenau, quem quer chopp? Olha o chopp geladinho! Tô aqui com a atração da Oktoberfest, a Chopp Motorhead. O que é essa atração aqui? O seu Ingo, desde 1951, tem essa moto aqui, e aí ele leva todo mundo, a banda inteira, para distribuir chopp pelas ruas de Blumenau. E aí, seu Ingo? Que baita motocicleta, que combinação, hein? Tudo bem, senhor? Essa é a moto mais fotografada do mundo, deve entrar no Guinness Book, porque todo mundo quer, de repente, não só fotografá-la, mas também beber o chopp que sai aí. E o seu Ingo é embaixador aqui da Oktoberfest, é a figuraça. Marquinhos,
fecha na indumentária do homem. Chega um pouquinho lá, seu amigo, deixa eu mostrar aqui. Olha só, essa aqui é de valor, hein? Essa eu dou valor, essa aqui eu respeito. Seu Ingo, vem cá, explica pra mim, o que, que significa tudo isso aqui, seu Ingo? Faz parte da tradição, né? Quanto mais penduricalhos tem ali... Isso aqui é chifre mesmo? Sim, dente de javali. Dente de javali? Olha o Fernando achando que é chifre. Buscamos ali na Argentina, tivemos... sendo já para buscar exatamente essas presas lá, a gente tira a licença e vai lá documentado, né, por isso ali. Muito bom. Ei, dona Marlene, a senhora fica só na distribuição? Fico, distribuindo chope e alegria pro povo. É chope e alegria, né? Alegria e sorrisos, com certeza. Vamos lá, Bibi, sai da frente, chope Motorhead. Deixa eu perguntar, o que, que é isso aqui, seu Ingo, hein? Tô curioso, é uma vassoura, o senhor tá tocando com uma vassoura. A banda Chope Motorhead exatamente tem isso ali, entendeu? Resgata os instrumentos atípicos trazidos pelos nossos imigrantes. A exemplo disso aqui, que é o baixo preto. É uma referência aos imigrantes alemães quando vieram para o sul do Brasil e faziam música em cima das mesas do navio com cabo de vassoura. Então tá saindo esse som ali. Olha só o som que faz, hein? É a tradição alemã aqui no SBT Meio Dia. Vamos ouvir então um pouquinho de Chope Motorhead, a banda mais famosa aqui de Blumenau, a banda que vai de moto, van, avião, que nada, o negócio aqui é de moto. Vamos cantar, seu Ingo? É maluco que nunca traure, quem não pode de medauri. Viva! Ele! Pode tocar à vontade aí que eu vou aqui só no embalo. Canta, seu Ingo. Heiratet sich so schön, man muss da auch verstehen, für die Menschen sind zu sehen. Das heiratet sich so schön, das heiratet sich in Blumenau so schön. Es geht nach Blumenau, da ist der Himmel blau, da tanzt der Siegenbach mit seiner jungen Frau. Jawohl, es geht nach Indaial, da ist der Wetterstall, da tanzt der Urubu und guckt die Leute. Que alegria, que felicidade! Isso aqui é história, isso aqui faz parte da história de Blumenau. Que felicidade eu aqui. Obrigado a todo mundo da banda, parabéns. Olha que instrumento legal esse aqui. Isso aqui dá um ar diferente pra música. Dona Marlene, depois a senhora me serve um chopezinho, hein? Próximo é teu. Agora vale lembrar, hein? Quem tá na direção aqui não pode beber, não. Vamos ter responsabilidade. Esse chope aqui tá geladinho. Mostra só o público todo nos acompanhando aqui, Marquinhos. Olha só. Que legal! O público parou para acompanhar o SBT Meio-Dia. Nós estamos ao vivo. Cláudio Prisco Paraíso. Que maravilha, hein, Prisco? Que beleza! Isso mesmo, Fernando. É uma grande festa. É uma festa que tem como sinônimo a alegria, a cultura, a gastronomia. Estamos aqui na Vila Germânica, em plena Oktoberfest, mas estamos também a 3 dias das eleições. No Brasil e em Santa Catarina, hoje é o último dia da campanha eleitoral. Coincidentemente, estamos em Blumenau, a cidade protagonista da disputa majoritária em Santa Catarina. Se não vejamos, 3 ex-prefeitos estão disputando a eleição. Décio Lima, do PT Trabalhadores, como candidato a governador. João Paulo Kleinbin, vice de Gelson Merizio, e Napoleão Bernardes, vice de Mauro Mariani. Quem vai ganhar essa queda de braço? Quem vai fazer mais voto em Blumenau? Não só Blumenau, a região do Vale do Itajaí, especificamente o Médio Vale do Itajaí. Os 3 se concentraram muito aqui na cidade e na região. Promete ser uma disputa absolutamente eletrizante. Agora, no plano estadual, a sorte praticamente está lançada. O candidato Jair Bolsonaro promete fazer uma votação retumbante em Santa Catarina. Tem tudo para ser a maior votação proporcional do país. Assim como já ocorreu, repito, em 2002 com Lula da Silva no primeiro turno e em 2014 com Aécio Neves no segundo turno. E o efeito disso? A transferência de voto. A candidatura 17 do PSL de Jair Bolsonaro, na figura de Carlos Moisés, que é coronel, poderá ser beneficiada pelo crescimento, especialmente em Santa Catarina, de Jair Bolsonaro? As urnas é que vão dizer. Agora, o fundamental é prestar atenção, ficar de olho aberto e fazer a melhor
escolha. Esqueça. Voto branco e nulo é omissão, é desperdiçar, é não proporcionar a sua escolha. E não adianta depois ficar 4 anos reclamando. Boa sorte a todos os candidatos, a todos os partidos, a todas as coligações. E Fernando e eu, no domingo, estaremos acompanhando a marcha das apurações. Pois muito bem. Aqui agora, retomando a Oktoberfest na Vila Germânica, estamos aqui com o prefeito Mário Hildebrand, que está absolutamente a caráter. Prefeito, satisfação grande em revê-lo. Realmente, essa festa é contagiante. Sem dúvida, Prisco. Obrigado pela oportunidade. Um abraço a todos que estão nos acompanhando. Sempre é uma alegria poder falar sobre Blumenau e falar dessa festa que é a marca, a cara da tradição, da cultura, do jeito nosso de representar através da gastronomia aquilo que os nossos imigrantes trouxeram para nós. Nós estamos fortalecendo a cada dia e fortalecendo em especial na festa. Prefeito, a gente conversava ali um pouquinho antes de entrarmos ao vivo, que mudou um pouco o perfil ali na década de 90... Era uma festa mais etílica para os jovens de fora. Parece que foi retomado o verdadeiro sentido, ou seja, a gastronomia, cultura e, efetivamente, a presença de um perfil mais variado dos catarinenses e dos brasileiros. Sem dúvida, era uma festa que tinha uma característica talvez de um carnaval alemão, que tinha sua essência, foi seu momento, foi a sua história, mas nós estamos trabalhando ela numa perspectiva muito forte da responsabilidade social, sendo que 1% da venda total da bebida alcoólica vai para o Fundo Municipal Antidrogas, ser destinado à recuperação e prevenção de pessoas com uso e abuso de álcool e outras drogas, mas também uma festa que fortalece aquilo que é a nossa característica, que é a cultura germânica, que é a tradição germânica, que é a gastronomia, aquilo que eu falei, em especial abrindo a festa para que a gente possa vir com a sua família, que a gente possa ter a oportunidade aqui vir com a esposa, ter a oportunidade de trazer os seus filhos e se sentir bem e aproveitar tudo que a festa oferece, que não é só no horário da noite, como você pode verificar aqui, já tem pessoas aproveitando a Oktoberfest, se deliciando aqui nos restaurantes, dançando já no Eisenbahn Biergarten, que já está aberto, quem quiser aproveitar, ou seja, o turista pode ter a oportunidade de estar aqui em conjunto conosco, vivenciando realmente essas tradições aqui na nossa Vila Germânica, que já tem o seu jeito, a sua característica germânica. Dentro desse contexto da responsabilidade social, também é importante porque apoiadores vêm para a festa na medida que não tem mais aquele compromisso só etílico. Ou seja, pode colocar a sua marca à exposição sem preocupação de prejuízo, né? Sem dúvida, nós inclusive esse ano temos uma multinacional de venda de veículos, parceira da Oktoberfest, retratando essa que é a característica. Viu na festa, não mais uma festa etílica, mas sim uma festa onde há a preocupação, o cuidado e a responsabilidade social presente, e ela pode associar a sua marca a essa festa. Então, dentro dessa perspectiva, nos números de patrocinadores e parceiros tem aumentado a cada ano pela visão que eles têm efetiva de que nós estamos zelando por aquilo que não é uma festa etílica, que hoje não é mais o que a população quer, não é mais o que a comunidade quer. Eu dizia aqui na abertura que a festa surgiu logo depois daquela pesada enchente de 83 e é uma festa que não tem prazo, né? Tem prazo, ela tem a perspectiva de continuar firme e através dela surgiram tantas outras festas de outubro em Santa Catarina que se consolidaram e trabalharam hoje. É um trabalho em conjunto, se assim a gente pode dizer, em relação aos municípios, tem se consolidado dia a dia. E aqui, além da gastronomia, a própria questão da venda da bebida hoje, que não é mais o recorde de litros de chope vendido, é sim a cerveja especial, a reserva especial, aquele mercado diferenciado que as pessoas vêm aqui também saborear, como também vêm saborear a comida e a bebida especial com cada prato harmonizado. Prefeito Mário Hildebrand, parabéns pela festa e pela administração. Muito grato. Obrigado a todos. Venham, nós estamos aqui até o dia 21. Vocês são todos muito bem-vindos. Muito bem. E agora, com muita animação, vamos de Fernando e o Diane. Aqui a marreca já foi pro brejo, viu, Cláudio? Nós estamos aqui só dançando, né, Fernando? Só olha o povo junto com a gente dançando. Que festa maravilhosa. Você está com a gente aqui direto da Oktoberfest. E a Motorhead está servindo o chope aqui pro público. Todo mundo dançando com a gente. Todo mundo dançando, muita gente. Vamos mostrar aqui visitantes, moradores. Vocês são de onde? Boa tarde. São Paulo. Pessoal de São Paulo, também de São Paulo. São Paulo. O que está achando da festa? Maravilhosa.
Hoje é o terceiro dia, tá maravilhoso. Vamos ver se tem mais gente aqui comigo. Olha essa turma animada aqui. Essas meninas estavam, inclusive, dançando com a gente no início do jornal. Vocês são de onde, turma? Boa tarde. Boa tarde. São de onde? Chapecó e Xaxim. Primeira vez aqui? Primeira vez. O que estão achando do Oktoberfest? Adoramos. Você? Sou lá de Pato Branco daí. Fernando de Pato Branco, Fernando. Vamos pro intervalo? Lá de Pato Branco daí. Olha o casal aqui animadão, hein? Ao som de Shop Motorhead, nós vamos com um rápido intervalo comercial. Voltamos já. Olha o clima da Oktoberfest Santa Catarina. Olha só como é que tá Blumenau nesta sexta-feira. Não sai daí, hein? Intervalo, a gente volta já. Aqui de Blumenau, você está acompanhando com a gente a Oktoberfest, a maior festa alemã das Américas, que acontece até o dia 21 de outubro aqui em Blumenau. Somos todos Oktoberfest, a partir de agora você com a gente até a 1 da tarde. Eu estou muito bem acompanhado, hein? Ei, já estou muito bem acompanhado, estou aqui com a realeza da festa. Lindas elas que representam a Oktoberfest, que viajam o país inteiro divulgando as tradições alemãs, divulgando Santa Catarina, divulgando o nosso estado. Deixa eu conversar com a Carol, ela que é a rainha da Oktoberfest. Tudo bem, Carol? Obrigado por nos receber tão bem aqui em Blumenau. Olá, é um prazer recebê-los, espero que estejam se sentindo em casa. Ah, com certeza estamos. Diz uma coisa... A festa esse ano tá demais, hein? Tá linda, tá super bem organizada, com várias atrações, novidades. A festa é muito segura, muito bonita, tá prontinha, esperando todo mundo vir visitar. Muito bem, deixa eu perguntar pra Dani aqui, que é a primeira princesa, se você tivesse que convencer alguém pra vir à Oktoberfest, qual seria a artimanha, hein? Olha, a gente trabalhou o ano inteirinho para que essa festa ficasse muito bonita. A gente trabalhou com muito carinho, muito amor. Venham para a festa, tem muita coisa boa para vocês. Muito bem, tá aí a Dani, que é a primeira princesa. Agora vamos mudar pro lado de lá, com licença aqui. Deixa eu conversar com a segunda princesa, que também é a Dani. Quer dizer, tá só começando, ainda tem muita coisa pela frente, né, Dani? Tá só começando, a gente espera todo mundo aí, porque a realeza desse ano garante que essa é a melhor edição de todos os anos. Então, tá feito. Falou, tá falado, né? Eu sou um súdito aqui perdido, então vou confiar na realeza. Obrigado, parabéns, parabéns pela festa. Olha só que beleza, Blumenau, hein? E é assim, é assim. Blumenau é assim, tem muita gente que vem aqui pra festa, viu, Carol? E arruma casamento, já sai daqui com o casamento arrumado. Se quer, vai embora de Blumenau. E o Gianni, gostou aqui da realeza, Gianni? Onde é que você tá, hein? Meu, Fernando, que maravilha essa realeza maravilhosa. Eu tô aqui com essa turma, puxei pra cá, o pessoal tá acompanhando aqui o SBT Meio Dia. Vocês são de onde? É, de Carapicuíba, São Paulo. São Paulo. E é a primeira vez que vocês vêm aqui a Santa Catarina, Blumenau? Sim. Por que que vocês resolveram participar da Oktoberfest esse ano? Vocês já estão até com o caneco. É porque ele é descendente de alemão e aí a gente achou muito interessante. É o aniversário que é dia 12 de outubro, mas a gente veio essa semana porque, por causa da Oktoberfest. Como é que é o seu nome? Andreas. O que que vocês esperam da Oktoberfest? Ah, que seja muito divertido e que a gente saia com boas lembranças daqui. E você? Conheça a cultura alemã também. Eu vim também porque ele é meu, tipo, um dos melhores amigos, como primo, e descobri um pouco de outras culturas. Que maravilha, muito obrigada pela presença de vocês, é com essa alegria, com esse convite e com muita música, né, Fernando? E beleza, hospitalidade dessa cidade de Blumenau, que o SBT Meio Dia de hoje vai ficando por aqui com a nossa produção. Obrigada, produção do Oktoberfest, o SBT Santa Catarina, obrigada, Blumenau, Fernando, Camila Levei.
Prisco Paraíso, toda a nossa produção, muito obrigado pelo seu carinho e pela sua audiência. Um ótimo fim de semana para todos vocês. É isso aí, Udiane. Muito obrigado para você de casa, você que ficou com a gente ao longo de todo o SBT Meio Dia nesta sexta-feira. Obrigado pela companhia. Olha só, tem música no ar, tem diversão. Obrigado, tudo de bom. Venham aproveitar a Oktoberfest. Tchau, gente.